Fala galerinha, criando do grupo Capena, chegando para mais um vídeo. Hoje um pouquinho assustado aí, estou sozinho aqui no meio do nada. Hoje estávamos indo para Guaporé, né? E no caminho hoje tá um calor bem escaldante, na verdade também. E no caminho para cá, né? Vamos dizer na metade, vamos assim dizer. Começou uns barulhos muito estranhos no motor aí. Certa vez eu comentei com um mecânico lá que esquentava e ligava a luz do óleo, né? Porém tinha óleo e tudo mais, né? E então ele falou que eram os tuches hidráulicos, né? Então, devido a isso, acabava diminuindo a lubrificação, então vinha barulho e tal, né? Depois foi feito troca de óleo também e tudo mais. E a princípio tava normal, né? Até então, depois aconteceu de novo, né? E aí no lugar aí não tinha acostamento, tava só eu e o Léo no carro, então a bateria também, como uso ele direto, esse carro aí, a bateria tá. Você parece sempre o quê, né? Mas aí ficou o alerta ligado, uns 20 minutos, quando nós fomos dar arranque depois de novo, né? Engraçado é que tinha uma pessoa lá, parou pra nos ajudar, nós liberamos a pessoa, quando fui bater arranque, tava quase a bateria morta, né? Aí então foi um auê, né? Desengatamos o reboque, botamos pro acostamento. O Léo botamos ali o triângulo, né, com os galhos. Aí eu fui direto com o cara para dar no tranco, né, e pegou ali, engatamos o cara na subida, né. E aí só o freio de mão, fiquei meio assustado, mas ficou. Engatamos e veio embora. Aí então nós paramos aqui nesse lugar aqui, que tem luz e tal. Aí então ligamos pro pessoal, o Dade, né, acabou indo de carro, né, então eles já estavam lá, acabaram não notando, né, que nós não. Às vezes se tá um na frente, quando dois encaram, um vai na frente, espera outro chegar, né? E não acabaram não percebendo isso e estavam lá, né? E nós aqui, né? Numa loucuragem só, né? Então, sem sinal, né? Eu subi lá naquele esquema aí, ó. Deixa eu tentar mostrar aí, tá muito escuro. Mas dá pra ver que tem uma construçãozinha, esse pilar aqui ele vai bem alto, né? Então eu subi lá em cima e consegui mandar uma mensagem, né? Um zap aí. Contando que tava num B.O. só, acabei ligando para do lado aí, o meu papito aí, né, para dar a mão aí, caso precisasse, né, que no barulho que vinha a mim, você acha que não vai dar para continuar, né? Outra que eu andei com um barulhão aí, atordoando, né? Andei um bom pedaço de lá até chegar aqui, né, que lá tava complicadaço, né? E agora que daí a temperatura tá baixando, né, apaga a luz do óleo. E aí fica tendo a estar normal, né? Por mais que esse normal ali para mim já não é mais, né? Eu vou se chegar hoje aí, chegar na em casa aí, daí já tá avisado com o guincho e tudo mais, né? Eu vou tentar chegar em casa por reboque e tal, porque tá funcionando legal, eu liguei. E na semana aí, amanhã tem um show ainda, eu vou com ele, tiro curto, vai de boa, né? A princípio, né? Claro, falando do jeito que tá aqui, né? Eu vou tentar trazer um resto aí, se eu chegar, o que acontecer, né? Eu vou tentar sair com ele, né? Eu vou tentar ir mais um pedaço, vou deixar ele esfriar de novo, vou mais um pedaço, porque daí quando chegar lá no Moro, que vai acho que é Serafina Corrêa, se não me engano. Tô meio atordoado, né? Logo depois de Bento aí. Tem um lugar lá antes que tem um baita do morro lá, vai ser assim, ó. Se eu subir aquilo lá com o cara desse jeito aí, tá, dá pra batizar o cara aí novo, porque o bichinho velho é guerreiro. Então, feito isso, eu vou, né, passando ali, eu acho que depois eu consigo chegar, né? Eu caso não chegar também vai ter melhor a questão de sinal, né? Então eu vou avisar lá, né, o Adolar, né, para ele mandar um guincho ou não, caso eu chegar. E aí quarta-feira ou quinta-feira que seja, eu vou mandar abrir esse motor aí para mim. Se tava mais ou menos ou tava ok, né? Depois do que o do onde eu tava para vir para cá, eu desandei o resto, né? O normal não vai poder estar mais, né? Eu tava batendo muito, tava muito estranho mesmo. Então, depois disso aí eu não vou, eu tenho medo de andar com ele assim, né? Ficar na mão, né? Então cá estou, né? No meio do vai saber da onde.
Espero que a galera lá também, né, consiga executar o show, né, dá ok lá, dá tudo certo. E depois eu vou. Espero o próximo vídeo, né, fazer eu chegando, né? Por mais que eu vou demorar muito, né, porque tu para no lugar, tu fica 10, 15 minutos, tá muito calor. Eu vou lá, acho que se eu ir agora, se lá acabar, daqui a pouco não. É muito escuro e não dá pra ver nada. A temperatura demora a baixar, demora muito a baixar. Isso aqui é um breuzão só. Deixa eu tentar só dar uma olhada. Então eu vou mirar para um lugar que tem alguma coisa para ver aí, porque é mais fácil. Tô no motor, né? Aqui passando mão por cima, ele tá bem. Ele esfriou, mas ele ainda tá quente, né? O dia é quente aqui no sul, assim 32 graus para nós aqui é muito quente. E ainda mais com peso, moro e tal. Carinho aí chegou numa temperatura bem extrema aí, né? Então, esse estrucho hidráulico aí, sei lá, alguma coisa tá estranha. E todo o contexto aí ajudou, né? Para funilar aí no problema que tá aparentando acelerar, né? Então eu vou. Depois que eu fechar o vídeo aqui, vou tentar segurar uns 5 minutos ainda. Parece que o tempo não passa, né? Tu espera pra esfriar o carro, tu vai lá. 5 minutos não fez nem cosca, né? Eu vou ligar ele. Tem uns morrinhos pra descer agora, né? E vou tentar dar um tiro com ele, né? Aproveitar ali os morros que tem e tal. Tentar embalar ele legal. E chegar num lugar longe assim para eu tentar parar de novo, né? O problema é que quanto mais para lá, mais desce, né? Então o sinal fica pior ainda. Quer dizer, nem tem sinal daí, nem acaba nem tendo sinal. Então eu tô bem preocupado, né? Sei lá quanto tempo eu vou ter que voltar aqui para depois pedir socorro de a pé, caminhar, carambeira aí para conseguir um sinal, né? Então foi aqui que eu parei, ó. Gavagnoli. Parei nesse lugar aqui, mas deu BO um pouco para trás aqui, não tinha comentado, né? Belezinha, galera? Então, capei, né, na estrada e hoje foi. Foi na estrada mesmo, né? Paradaço aí. Belezinha, vou fechando o vídeo. Eu vou esperar mais uns 5 minutos aqui. Fazer esse esforço, esperar mais 5 minutos e vou bater arranque aí pra loucuragem. Beleza? Lembra de se inscrever no canal, acompanhar os vídeos que estão chegando aí. Bastante vídeo diferente aí, várias coisas, várias playlists, na verdade, né? Isso aí. Até o próximo. Valeu e tchau. Para colher boquito lá.